O vereador João da Costa destacou em reunião virtual a importância do decreto do governo de Pernambuco com regras mais rígidas de isolamento social, mas ele pediu uma atenção diferenciada para os motoristas de aplicativos. É uma categoria bastante precarizada, que tá, não tem garantia do auxílio emergencial, não tem a garantia, né, de um rendimento, e é essencial para o transporte de muitas pessoas que precisam ir à farmácia, ir ao supermercado e precisa se deslocar. Então, esse setor, ele hoje está restrito a só trabalhar no dia que tem as placas, ao contrário aí dos táxis, que estão garantidos rodar em todos os dias. João da Costa falou ainda sobre o uso do dinheiro público no Recife durante a pandemia. Então, a gente parte do pressuposto de que está tendo roubo e que alguém está roubando. E, a partir do pressuposto, se faz o debate, e não a partir dos fatos. Vamos fazer o debate como ele deve ser feito. Se há indícios claros de malversação de recursos, vamos colocar onde é, como está acontecendo, e aí fazer as investigações que são necessárias. Se tem denúncias objetivas, vamos fazê-la. Mas não vamos fazer esse discurso como publicou-se numa coluna nacional, de que, como São Paulo gasta 200 e Recife 600, se induz, né, na cabeça das pessoas que aqui está se gastando mal, porque aqui está se gastando 3 vezes mais do que São Paulo. Podemos fazer o debate de forma diferente, né? Aqui está se fazendo um esforço maior do que São Paulo, por responsabilidade política ou não. Agora, se há fatos concretos, eles precisam ser denunciados e investigados, e isso também é o papel da Câmara. Os vereadores Almir Fernando e Ivan Moraes também repercutiram os assuntos.